qual filme da Barbie que ganhou a votação para a gente assistir hoje? 7 votos de diferença agora. Barbie em Portal Secreto é o vencedor da noite. Enfim, então vamos assistir Barbie e o Portal Secreto, Silêncio no cinema. Quem falar, eu vou dar uma paulada na cabeça pra calar a boca. Aí eu vou do calar a boca, né? Ó, oh, já começou com o Canto da Sereia. Nossa, olha o castelo, menina. A Barbie é riquíssima. Ué, não era Portal Secreto porque tem um diário ali, é o diário da Barbie? Ó, oh, caralho! Filme do ano! Ai, eu amo o filme da Barbie. Olha! Safadinha com as pernas pro alto, esperando o Ken ali. Seus Alexa. Ué, é princesa também? Ela vai ler no livro, que é isso? Quem lê assim? Oxi. Princesa Alexa. Ah, eu não gostei da cara dessa Barbie, não. Achei meio, sei lá, estragada. Parece que ela levou um murro na cara. Tudo que eu quero é ficar aqui. Nem quero ver ninguém. Bailarina! Você quer Blackpink? Ao vivo! Ó! Oh, o vocal, menina! Ao vivo! E tudo vai mudar, mas vou me preparar. Se conseguir fazer. Uou, uou! Nossa, mas ela gostou desse livro, né? Ela não solta? Não para de ler esse livro, menina. Solta esse livro. É Jogos Vorazes? Se for Jogos Vorazes, eu deixo. Olha, girou. Girou. Eu ia estar tonto ali, já caiu no chão. Olha ela pegando o livro. Menina, que elasticidade é essa? Se eu faço isso, eu quero minha coluna no meio. Nossa, essa Barbie gosta de ler, hein? Nossa. Essa Barbie aqui é estudiosa. Barbie estudiosa. O professor de dança está esperando. Isso, ah, ela é dançarina. Eu... É a Barbie K-pop, então. Agora venha. Eu vou reblar minha raba, mãe. 5, 6, 7, 8. Essa é a dança? Estamos aqui para praticar a arte da dança. Não esse hip-hop. Hip-hop. É funk. Essa é a música que eu vou dançar? E... vou dançar isso, não. Cadê um, o funk? 3. 1, 2, 3. Cadê o quando ela desce é igual terremoto? 1, 2, 3. Morreu! Bem, Ih, quebrou o pé dele. É sensível. Eu sinto muito. Tá tudo bem? É melhor eu não participar disso. Mas eu quero rebolar, mãe. Não quero dançar isso, não. E agora que você tem 17 anos... eu todinho. Eu poderia dançar a valsa no baile no lugar da Alexa. Que, que falsa! Falsa, querer roubar meu lugar. Vou dar um murrão na cara dela. Por favor, podem ensinar a Alexa a dançar? Ai, vamos dançar hip-hop. Sim, com. Agora é o funk. Vai! Desculpa. Toca o Kevin Candita. Lembra disso? Uhul! Olá! Ó, a coreografia, isso é muito K-pop. Vamos, 3, 2, 1 e vamos! Todo mundo. Ai, tá difícil. Não tô acompanhando. Ai, meu Deus. O Twice. Não deveria esconder seus talentos, querida. É porque eu só quero rebolhar, vô. O príncipe de Hillgove é muito simpático. E tem a sua idade. Ah, vovó, você sabe que eu não gosto dessas coisas. A Barbie é sapatona! Ah, a avó dela que escreve no esses livros. Vou jogar no lixo. Tem uma princesa que tinha poderes mágicos. Essa avó dela tá muito estranha. E então, com o toque de uma varinha, ela descobriu que era mágica. Ô, louco! É o Harry Potter! Ah, como seria legal se eu fosse mágica. Minha cama se faria, livros novos todo dia, e assim eu diria, abracadabra. Abracadabra, carai! Mas essa Barbie é burra, viu? Ela ia ser mágica, ia pegar o quê? Novos livros. Eu ia me fazer emagrecer. Ia fazer o Diego se apaixonar por mim. E com magia, muita magia, um rio de chocolate. Ó, meu sonho! Barbie, você tem que parar de usar drogas, viu, menina? Ó, oh. Oh, a voz, ao vivo. De repente. Ó, oh, como vem o High Note, o High Note. Ó! A cara dela. Parece que ela tá muito drogada. Parece que ela fez tanta plástica que ela não consegue nem sorrir direito. Ela tá meio assim. Magia, opa! A Barbie errou a música. Magia.
É, bah, vai dançando pra floresta aí do capeta? Vai, segue a borboleta mesmo, tu vai morrer. Tu não lembra da Chloe lá em Life Strange não, né? Eita, que isso? Oh! O louco! É as drogas. Eu não ia entrar nisso não, a barba é louca. Ô, precisa, Alexa. Aí, ela tá indo pra morte. Ela tá indo pro sinal, indo pra luz. Quer dizer que ela vai morrer. Ué? Nossa, olha a roupa dela. Bicho feio. Ah, que fofinho. Oxi, que isso? Invasora. Eita. A Katniss, a Katniss. Ih. Quer dizer, alto lá, pode sair nadando também. Nadando? Aí a Cat... Quem é você e... Uma tiara? Espera, você é uma princesa? Sou. Faz pouco tempo. Nossa, do lado da cantoria. Malúcia chegou, minhas asas carregou. Ah, roubar as asas dela. Pois você está aqui. O que é problema vai sumir. Em breve minhas asas vão voltar. Tudo se resolve. Será que vai voltar mesmo? Eu não sei. Minha cauda ela levou. Ah, ela era sereia. Ai, eu vou chorar. Vai! Você está aqui. O que é problema? Será que a Barbie consegue me deixar famosinho também? Que eu tô flopado, Barbie. A Malúcia veio e roubou meus likes do vídeo. Ô, a varinha do Harry Potter. De onde veio isso? É algo tipo... Matou a menina. O quê? Os lacaios da Malúcia. Eles vão farejar sua magia. Corre, corre, a Malúcia tá vindo. Corre. Tá lá no chão. É melhor você achar os unicórnios, senão a Malúcia vai limpar o chão com você. Ixi. Unicórnio, que fofinho. Tem vários unicórnios. Está pronto, Vossa Alteza. Ah, é uma criança. Não. Como você é uma criancinha? É a Melanie Martinez. Ninguém vai me deter. E não. Bora ver. Vou te dar um murrão na cara. Chegou o Blackpink agora. Magica. Ela consegue cantar pior que eu. Caralho, coitada. Roubou a asa. Ô, louco. Tá cada vez maior o cetro dela. Ô, Barbie, para de cantar e vamos lá dentro da menina. Tem o bando de fada aí morrendo e a Barbie cantando. A maior preocupação dela é cantar. A menina lá tá matando o bando de fada, roubando o poder de todo mundo, a magia de todo mundo. E a Barbie preocupada. Ai, ó, vou mudar sua roupa aqui. Magia. Ó, a coreografia. Ó, a coreografia da Barbie tá melhor que a da Malúcia. E também a Barbie canta melhor que a Malúcia. Eu acho que eu tô Team Barbie. Eita, carai. Oh, o cabelo da unicórnia. Que maravilhosa. Nossa, que linda. Ó, oh, o cabelão. Prazer em conhecer você também. Até a unicórnia usa maquiagem. Seria uma pena se a Malúcia chegasse. Foi uma gentileza sua amiguinha sem asas nos guiar até aqui. Corre, corre! Esse unicórnio não tem nenhum poder, não? Ah, pegou! Ai, coitadinho! Vai, Cat! Vai, vai, vai! Vai na cabeça dela! Ô, louco! Nossa, mas ela é cega, a Malúcia. A Malúcia só jogou League of Legends, errando tudo. Ixi! Vai roubar a magia da Barbie! Ué? Ué? Ué, a Malúcia não conseguiu roubar. Devolva a magia de todo mundo e eu deixo você livre. Hã? Eu ia rir também, a Barbie é louca? Que tipo de tática é essa?
Eita, caralho, ela ficou gigante. Bafas, alguma coisa, menina. Ué. Eita, as bruxinhas estão brigando. O que que tá acontecendo? Ué, mudou a cor. Ué, tá quebrando o cetro. Vai, Barbie, faz alguma coisa. Acabou a magia da Barbie. Roubou. Ah, vai explodir, né? Eita, deu errado. Oh-oh. Ah, sim. Nossa, Barbie foi inteligente uma vez. Uau. Ô, louco. Agora fez a cirurgia na cara toda, no cabelo, fez em tudo. Muita magia. Barbie, o portal das drogas. Nossa, agora virou um clipe de K-pop mesmo. Não se esqueça de nós. Nunca. Este é o embaixador de Hyugovia. E este é o príncipe Kiran. Muito prazer em conhecê-lo. Não, meio feio, né? Não sei se achei bonito ou feio. Vou deixar nas enquetes. Opa, aquele ali? Ai, a minha amiga tá roubando ele. Ele é meu. Sai, sua piranha. Solta ele. Minha amiga tá larica. Ó, minha amiga tá larica. Ela roubando meu boy, filha da mãe. Falsa. Ó, a coreografia. Ó. Música nova. Ó. Ô, louco. Ela fez a coreografia de Kill This Love. Deixa seu like, compartilhe, pra ajudar o Batata ficar famosinho.